Então, saiu o escanteio, a zaga do Atlético acabou cortando. É, dominei a bola, levei para dentro, fingi que é cruzada, trouxe para o fundo, depois levei para dentro e cruzei. E o Love tava lá, né, para cabecear e fazer o primeiro. Muito feliz pelo gol, né, por ter contribuído com o grupo hoje pelos 3 pontos. Feliz pela vitória, o time se comportou muito bem, é muito difícil jogar aqui, pegar o time do campo, a gente tem uma certa dificuldade. É, a equipe do Atlético Paranaense é uma excelente equipe também, tem jogadores de qualidade. Hoje optou por um time mais misto, mas mesmo assim deu um pouco de trabalho pra gente. Mas a equipe toda está de parabéns pela luta, pela entrega, pela competitividade e pelos 3 pontos que nós conseguimos, que foi muito importante para a nossa caminhada no Campeonato Brasileiro. Primeiramente, a gente fica muito feliz com o resultado, a vitória. A gente sabia que era importante para os nossos objetivos na competição. Então, o grupo todo está de parabéns aí pela luta, pela entrega e pelo resultado, como falei, que foi o principal. Gostou desse vídeo? Se inscreve no canal aí, Corinthians TV, e acompanha vários vídeos que vão sair aí, tá bom?